Gente, presta atenção, são 13 horas e 49 minutinhos. Muita gente reclama que depois de ter dengue, chikungunya ou zika, permanece com dores articulares, com dificuldades para andar e inflamação das juntas, das mãos e também dos pés. Nesses casos, a recomendação tem sido fisioterapia. Vamos ver então na reportagem dele, o WT, aqui no Fenômeno. Vamos ver. Uma faculdade que fica localizada aqui na Jatiúca está disponibilizando atendimento gratuito específico para aquelas pessoas que estão com as sequelas da chikungunya. A fisioterapeuta Michele Fontes explica como a população pode garantir este serviço. O serviço de fisioterapia aqui da Clínica Escola Estácio Fal recebe esses pacientes que ficaram com alguma sequela de dores musculares ou articulares para atendimento. Para eles conseguirem um atendimento, eles podem ligar para 3214-6813 para solicitar as informações, vão receber todas as orientações sobre documentos que eles devem trazer, então solicitação para fisioterapia, exames que eles possuem e o documento oficial com foto. A fisioterapeuta também comenta que quem tiver com essas sequelas deve procurar atendimento médico. A chikungunya, como eu falei, ela comete as articulações. Então, ele pode persistir com um quadro de inchaço nas articulações, dor, pode ter dor muscular também. E tudo isso limita funcionalmente esse indivíduo. Então, por isso a importância da intervenção fisioterapêutica para minimizar esse quadro e tornar esse indivíduo mais funcional. Para mais informações, os pacientes podem ligar para o 3214-6813. Da Jatiúca, William Chavares. Valeu, WT, muito obrigado, parabéns à doutora Michele também. Essa informação e essa iniciativa aí, gratuitamente, né? Aproveita, tá? Tem que cuidar bem da saúde, porque essas doenças deixam muitas vezes sequelas que são difíceis para você voltar à sua normalidade do seu dia a dia, tá?